Gente, começando mais um vídeo de Xenoblade Chronicles 2 torna Golden Country. Becoming addictive. I can take them on a bit later. We'll avenge ourselves. Gente, infelizmente eu morri e tenho que começar de novo. Aren't we intrepid? Abre o mapa. Abre não. Sei que abriu. Mais. É menu de novo. Y, X. O mapa é esse que eu queria ver. Acho que já tá na hora de partir, né? Eu tô lutando aqui há 22 minutos, gente. Morri algumas vezes. Se você quiser ver as mortes, se torne membro do meu canal. Só os membros têm acesso às minhas mortes. Custa R$8 mês. É só para você rir da minha cara mesmo, gente. This is becoming addictive. Me acerta esse caminho ali, brother. Tchê!
Agora eu tô procurando como isso é. And now, back to your regularly scheduled daytime. Shall we keep moving? Chegamos na nova área. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter e até o próximo vídeo.